Ô, Rafinha, É, eu me sei que o lembro clima tá disso. pesado, mas tipo, uma das. Eu queria até te fazer Não, essa não, agora com o pergunta. rocambole deu uma aliviada. Deu uma relaxada, né? Queria até te fazer uma pergunta, tipo, se você tem. É porque quando eu vejo as pessoas fazendo, falando de stand-up, eu queria. Ou, dizer, podcast, Pergunta se quiser, mano. eu queria saber se tem uma imagem que você gostaria de subtrair, assim, da tua cabeça, Da tá minha ligado? vida? É, da sua vida. Que eu Porra, cara. vou te dar um exemplo Não, pra mas você ver o de pesado. palco ou de De vida? vida, de vida. Eu lembro que teve um dia eu tava voltando, era a van, eu tinha pegado a van, não era ônibus esse dia. Tinha duas vanzinhas, tá ligado? Não sei como é, não sei se você conhece o sistema de van que é. Se uma van tá pegando os passageiros desse ponto e a van do mesmo sentido encosta na rabeta, esse daqui vai passar três pontos direto. Porque já sabe que esse daqui já Isso. tá vindo na iminência e vai Para pegar todos pra poder levar pra casa. distanciar, Tá senão os entendendo? dois vão pegar os E mesmos. aí eu tava lá de trás, eu acho que era isso, umas 9 horas da noite. Olha, essa aqui é a minha pior lembrança, tá? 9 horas da noite. E aí a da frente percebeu por causa que o cara deu a buzinada. E aí faltava dois pontos pra eu descer. E o cara acelerou pra passar os pontos. Certo? Quando o cara acelerou na descida, meu irmão, deu pra ver assim, ó. É o que eu chamo de câmera band, tá ligado? Deu pra ver tudo. Moleque, eu tava em pé, tu sabe quando você já tá em pé pra descer? E aí eu olhando, e aí alguém falou ainda, tá muito rápido na descida. Moleque, quando a gente olha a van da frente que tinha que passar os dois pontos pra adiantar. Passa uma bola. Ah, não, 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 criança? Meu irmão, Pegou a essa criança? pegou. Pá, aí me estraga o dia. Cara, não, não, não. Assim, eu não consigo esquecer. Todas as vezes que as pessoas vêm falar de Mas coisa machucou ruim, muito a criança? cara, não sei nem se é maneiro falar, mas passou por cima, tá Ah, ligado? não, velho. É. Foi a pior coisa que eu já vi na minha vida, mano. Tipo, de. Matou na hora? É. Nossa Meu irmão, Senhora. e foi uma cena que, ó, só de falar agora, eu fiquei por muito tempo, tipo assim, ó, meu, cara. Como é que eu Nossa. falo disso com as pessoas? Por causa que é um bagulho muito ruim de você guardar sem poder comentar. E eu, por muito tempo, não quis comentar com os outros, que é uma cena Criança. horrorosa. Era Criança uma me garota, tá destrói, ligado? me E foi destrói. só na parte Ah, do crânio, tá ligado, não, velho. viado? Quando passou, por isso que eu falo, mano, eu sempre tive perto de umas cenas desgraçadas que eu olhava e falava assim, ó. Mano, esse Isso cara não. ficou te remoendo muito Cara, tempo? eu acho que foi a única coisa que eu consigo lembrar todos os detalhes até hoje de uma cena que eu não gostaria de repetir. Por isso que eu fico perguntando pros outros, mano, você tem alguma cena ruim que gostaria de subtrair? Pra que as pessoas tirem, tipo, externar é uma parada muito esquisita, tá ligado, mano? Só que a questão é o seguinte, é maravilhoso quando você fala isso e a outra pessoa também fala uma cena, só que eu não tenho nenhuma. Ou seja, só me fudi nessa brincadeira. Meu irmão, Nessa troca aqui. essa hora, o que Não, mais. criança é um bagulho que assim, quando eu vejo filme e eu sei que vai dar alguma ruim pra criança, eu na Ah. hora eu desligo. Tipo, eu tenho até medo de falar isso aqui agora, porque eu sempre fico pensando, vai dar gatilho nas pessoas, tá ligado? Se alguém passou por algo com filho, vai dar gatilho demais. Mas, sei lá, mano, de talvez as pessoas terem coisas ruins de compartilhar com quem tá perto, tá ligado? De falar, mano, olha só, passei por um bagulho que eu queria te falar, que não sai da minha cabeça essa porra. A cena da mãe saindo. E aí a nossa van meio que foi pro lado e a gente, tipo, bateu no vidro, tá ligado? Porque foi uma cena horrorosa pra todo mundo, mano. E aí todo mundo desceu da van e assim, ó, era uma desgraça, Rafael. Na moral, falei, Rafael, não sei por que falei, Rafael. Nunca falei, Rafael, na vida. De ver tudo aquela cena horrorosa e aí a mãe dando um grito, que o grito eu nunca mais vou esquecer na vida. E o pai saindo, olhando e o motorista, tipo, desceu. E já voltando com a faca e o maluco já dando facada, assim, tá ligado? E o maluco mesmo esquivando. Uma cena desgraçada. Uma cena O desgraçada cara foi que. para matar o motorista. Pra matar mesmo. E aí o motorista, não sei o que aconteceu, mano. Que o motorista saiu correndo, pegou uma distância, ele conseguiu entrar dentro da van e segurar a porta. Olha isso. Ele entrou dentro da vanzinha, imagina que a vanzinha. Abriu a porta dele e ele saiu pra ver se tinha acontecido, porque ele sabe que ele pegou. Mas, cara, foi culpa dele por conta da velocidade. Do coisa, mas foi muito o acaso de sair. A criança nem viu, mano. Ela só saiu correndo blau e foi atropelada, tá ligado, mano? Suando, velho. É, então, mano. É um bagulho muito ruim. É muito ruim de verdade.